Imagine a place where everything is different. Where everyone you know is changed. And even you are a stranger to yourself. A place where all that was familiar is transformed into a world of limitless possibility. Imagine that place, and you are there. É unção direto, pressão do Espírito Santo na veia. Boa, Cuiabá. Hoje de então. Aleluia. Vou dizer quem sou eu. Voar cheio de graça, cheio da bênção, cheio do fogo, cheio do manto. Fica à vontade, chega mais perto, chega buscando. Hoje tem carne assada, porco assado, robô de galinha. Não é robô de galinha, é bobó de galinha. O que a Bíblia diz que eu sou ungido, separado, mas que vencedor eu sou. O que a Bíblia diz que eu sou ungido, separado. Curso Missão Sobrenatural. Quem não veio, só o ano que vem. Um ano você esperando para receber o melhor de Deus. E esses dias foi o melhor de Deus. Beijão. Amém. Tô de novo. Ô, Jordana. Foi bom, tremendo. Sobrenatural. E esse Deus anda comigo. É esse Deus que me sustenta. Ele me livra do perigo. E me garante que eu sou. O que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou ungido, separado, mas que vencedor. Aos pontos de Cuiabá, sombreado. Vou comprar dois litros de água mineral e nós tomamos banho na rua. Um só corpo, um só coração. Um só desejo de ser tuas mãos. Nada por com raiva, mas
nós vamos contra ti, em nome do Senhor dos Exércitos! Pastores reunidos para adorar, vozes em unidade, o Espírito de Deus sopra em meu coração, paixão e devoção. Só eu sei o que passei até aqui, na estrada da vida, segunda chance que de ti eu recebi. Sarado das feridas, valeu a pena deixar queimar paixão e devoção. Que sejas meu farol.